aqui é o Rafael da Sonora e hoje eu estou aqui na sede do Sicredi Progresso, na cidade de Toledo, onde nós cuidamos da parte de projeto e execução de áudio e vídeo. Nós estruturamos o projeto em duas etapas. Primeiro, a parte de sonorização ambiente, onde contempla todos os ambientes aqui da nova sede, com setorização. Dessa forma, cada pessoa pode selecionar o volume desejado sem interferir nos outros volumes das outras áreas. Outro ponto importante desse projeto é que ele conta com um auditório que ele é híbrido, ou seja, ele é um auditório que pode ser dividido em dois auditórios ou um auditório completo. Isso deixa a parte técnica um pouco mais elaborada, mas possível com que eles utilizem salas separadas ou, quando utilizar a sala completa, pode ser usada no ambiente como um todo. Como todo o sistema de áudio e vídeo precisa estar posicionado no teto, aqui nós utilizamos uns projetores de ultra curta distância, onde nós conseguimos ter uma projeção de 150 polegadas a 50 centímetros da tela. Para propor uma solução de sonorização à altura de um auditório, nós utilizamos um equipamento VersaHead da Attack, que já são parceiros de longa data da Sonora. Para que a gente tenha um auditório de qualidade, nós precisamos pensar numa cobertura de áudio em todos os lugares dentro desse ambiente, com que as pessoas consigam entender e escutar a mensagem do palestrante ou da aula com a mesma intensidade. Para isso, nós dimensionamos e fizemos o projeto com base nesse tipo de caixa oferecido pela Attack e posicionamos todas essas caixas no teto, onde nós conseguimos ter toda a área de cobertura necessária. Por fim, nós pensamos em uma solução para a sala do conselho, uma sala importante onde as principais decisões da cooperativa são tomadas. Aqui nós também temos sistemas de áudio e vídeo, todas embutidas para ser o mais clean possível e, claro, ao toque de um comando, tudo começa a funcionar, entregando praticidade e qualidade no dia a dia dos colaboradores e do conselho aqui do Sicredi Progresso. Fica o nosso agradecimento a todo o pessoal do Sicredi Progresso por toda a confiança no nosso trabalho e para você que precisa de uma solução de áudio e vídeo, entre em contato com a Sonora que nós podemos te ajudar.